E aí, galera? Beleza? Eu sou o Lírio Neto. Lívia Labarian. Então a gente tá aqui mais uma vez aqui pro canal do meu amigo Moita, o Moiteta. Heavy Talk! E ele perguntou pra gente aqui, de missão dada, missão cumprida, o que que a gente faz na quarentena? A gente engorda. É o que a gente faz, assim. E toma uma cervejinha também, né? Então aqui estamos... Cheers. É, ó. Em casa aqui, a gente vai dar mais ou menos umas... Vou falar pra vocês o que que a gente faz, né? Antes, vamos dar só uma geral. Olha só que legal isso aqui. Olha, essa paredinha aqui é especial. É a paredinha do Hall of Fame aqui de casa, né? Você tem aqui, ó, o chefe. Ele foi num dos shows do Extravagância lá, que eu e a Lívia lá em Londres, cara. A gente encontrou o Remy, que fazia o Freddie Mercury, né? Aqui, o primeiro show do Extravagância. Ah, você tá apontando pra outro lugar. Ah, tudo bem. É, casamento assim. Esse foi o ensaio do Queen Extravagância. Você esqueceu de mostrar o outro chefe. É, o outro chefe, o Brian May, isso aí. O dia que eu assinei o contrato. Michael Bolton. Nosso amigo adora esse cara. Aqui é a Lívia, que cantou na estreia do Bohemian Rhapsody. Matt Sorum. Danilo, que fez Jesus Christ Superstar. Enfim, e aqui tem a outra aqui, né? Ah, é. Essa daqui é dos amigos, da família. É. Do casamento, da gente cantando, dos cachorros. É. Aí os Angra aqui, uma festa de despedida, sei lá o que foi isso. Sei lá o que. Eu fiz uma festa surpresa pra ele de despedida quando ele foi pra turnê e ele não lembra, entendeu, galera? Casamento. Não, lembro. Bom, a gente tava aqui comendo um sushizinho e a gente pediu. E é o que a gente faz, engordar e beber. Mas olha só, aí também a gente joga... Dá oi, mamãe! Oi! Oi! A gente tem aqui a nossa velha da casa, que é grupo de risco, né? Então a gente não pode sair. Fica em casa, galera. Fica em casa. Não fiquem não. Em casa! A gente tá preso aqui há vários dias. Ah, ninguém aguenta mais. Tem os nossos dois filhotinhos aí. Causando, né? Causando um pouquinho. Aí aqui tem, ó. A gente tá jogando aqui. Quer dizer, eu tô jogando ali, mas não sei o que tá fazendo, né? Ô, lindão. Já perdeu várias vezes. Aqui a gente tá fazendo... Eu não consigo jogar. Injustice 2. Eu não consigo jogar, amor. Não, tudo bem, mas é só pra... É o Injustice, que é um joguinho muito maneiro, que dá pra jogar de duas pessoas. Os caras é murcho, vem daí. Ó. Como ela tá vindo aqui, eu já vou enfiar a porrada nela. Amor, não vale! Só pra mostrar quem manda nessa parada. As nossas desavenças, a gente... Para! Tá, olha, eu tô conseguindo ganhar de você com uma mão só. Ah! Tomando seu jogo. Meu Deus do céu! Tomara que sou eu. Toma! Toma! Nossa, me bateu agora. Com uma mão só. Brasil com uma mão só. Pô, tá certo. Quem mandou? Aí, ó, chupa. Pô. Aí, ó. Olha, comigo é assim, escreveu, não leu, o palco meu. Pensa não, a vida é assim, tá? Aí. Para, amor, chega! Então tá, aí também tô lendo... Ah, esse livro é um livro que o Marcelo Barbosa, meu irmão, ele me indicou, e eu tô gostando pra caramba, Mindset, da Carol Dreger, PhD, whatever, e é bem legal, cara. Bom, vamos dar... Aqui, Carol Dreger, PhD. Aqui a gente tem uma vista muito boa. Vamos lá, mostrar a visteta. Yeah. A gente tem uma varandinha. É, muito boa não, né? Porque assim, na verdade é só prédio, então... Não, mas é bonita, né? É bonita a vista, a gente gosta de ficar aqui namorando, tomando um vinho. Uma das coisas que a gente faz bastante é cantar. Bom, a gente tá dando aula direto, né? Isso. Tanto eu quanto a Lívia. E tentando nos manter sanos. Sanos? É. Sanos. Não só... assistindo várias séries. A gente tá assistindo agora o Outlander, que é muito legal. Estamos na... É, vocês já assistiram Outlander? É muito legal. É, fala sobre viagem no tempo. Fala sobre várias outras coisas, né? Inclusive... E aí? Ah, cara, olha só, esse aqui é legal. Se liga. A gente, quando casou, a gente saiu na cara, tipo, quatro páginas na cara, assim. Né? Olha o Bruno Suter aqui. Ah, Bruno. Bruno, tá no... Juninho. É. Thiago. É, aqui tem os Angra aqui também, tem mais os caras. É porque eles padrinhos estavam... Tá. Mas, cara, o mais legal dessa revista não, é essa foto aqui, não. Ó. Não, peraí, eu vou mostrar, cara, eu vou mostrar, porque é o seguinte. A Lívia, eu nunca vi a Lívia tirar uma foto que ela saísse zoada, mas olha essa foto aqui, galera. Olha a minha cara. É a cara de uma pessoa que não tá contente em casar. Tipo, cara, não foi o casamento dos sonhos dela. Foi a única foto na vida que ela saiu zoada, assim. E é logo na cara, né, meu? Então, assim, eu fiquei de caras com isso. Aí aqui, olha só, a gente tem um home studiozinho, né?
Tá zoado pra caralho. Mas é porque a gente tava gravando. É. Pesado, meu irmão. Aqui me emprestou umas paradas aqui pra fazer umas gravações, né? Aqui temos o nosso pianinho. Onde a gente também faz... O Cássio bem lindão, Prívia. Lindãozão. Aqui o estudo pra caramba, a Lívia também. O que mais tem aqui? Ah, as coisas do Will Rock aqui. Ah, é, ó. Enfim, é uma tourzinha, né? Mas... É... O mais importante, cara, é que a gente consegue se divertir, ficar numa boa, né? Na medida do possível. Qualquer desavença, a gente vai pro Injustice e se resolve lá. Porrada, corno. E... É isso, basicamente. Ah, é, não, mas tem outras... A gente canta bastante junto. A Liva faz umas lives de vez em quando também, eu já fiz também. Isso é uma coisa que a gente, inclusive, vai fazer mais, viu, galera? Enquanto essa quarentena aí. O importante, cara, é que eu acho que isso é uma oportunidade pra gente se reinventar. Como ser humano, como família, de repente a gente acaba reclamando de um monte de coisa e agora que a gente é privado da nossa liberdade por uma coisa que foi causada por nós mesmos, né? Sem querer, obviamente, a gente acaba também olhando um pouco mais pra dentro, eu acho que isso é muito bacana. Nossa, falei bonito pra caralho. Vamos dizer tchau pra galera? Vamos falar tchau? Tchau. Gente, fiquem em casa. Fiquem em casa, é importante isso, cara. Boa quarentena pra vocês. Aproveita pra ficar perto de quem você ama. Ou fazer aquele projeto que você nunca tinha tempo pra fazer. É. Ou tomar uma cervejinha. Também. Valeu. Beijo.